Olá pessoal, sejam bem-vindos. Hoje é sexta-feira, 4 de outubro de 2019. Neste vídeo vamos falar sobre o BPC, Benefício de Prestação Continuada. Idoso ou deficiente que ganha ou que recebe o BPC e está sem cadastro será bloqueado. Nesta terça-feira, 1 de outubro de 2019, começou o prazo do bloqueio do BPC para idosos e deficientes de baixa renda que nasceram no mês de maio e não realizaram a inscrição no CadÚnico, que é o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Já a partir do dia 1 de outubro, começou o prazo de bloqueio do BPC para os nascidos no mês de maio. Neste vídeo ainda vamos disponibilizar todo o calendário, de maio até dezembro. Vejam que no caso de bloqueio é diferente da suspensão do benefício. Nesse caso, ou seja, no caso do bloqueio, o dinheiro segue para o banco, mas o beneficiário não pode tirar, enquanto a pessoa não entrar em contato com o INSS. Já na suspensão do benefício, o valor não é enviado para a rede bancária. Ambos são realizados em lotes, ou seja, tanto a suspensão quanto o bloqueio, de acordo com o mês de aniversário dos beneficiários. Isso segundo o Ministério da Cidade, ministro Osmar Terra. Então, o INSS notifica quem não está inscrito. Se o cidadão não fez a inscrição no CadÚnico, de acordo com o mês de nascimento dele, o benefício poderá ser primeiro bloqueado, depois cancelado. Então vamos ver aqui o calendário. Lote 5, mês de aniversário, maio. Data da emissão da notificação, agosto de 2019. Período do bloqueio, de 1º de outubro de 2019 a 30 de outubro de 2019. O início da suspensão é no mês de novembro de 2019. O lote 6, mês de aniversário do beneficiário, junho. Mês da emissão da notificação, setembro de 2019. Período do bloqueio, de 1º de novembro de 2019 a 30 de novembro de 2019. O início da suspensão é no mês de dezembro de 2019. Lote 7. Mês de aniversário, julho. Mês da emissão da notificação, outubro de 2019. Período do bloqueio, de 1º de dezembro de 2019 a 30 de dezembro de 2019. O início da suspensão é no mês de janeiro de 2020. Lote 8, mês de aniversário do beneficiário, agosto. Mês da emissão da notificação, novembro de 2019. Período do bloqueio, de 1º de janeiro de 2020 a 30 de janeiro de 2020. O início da suspensão é no mês de fevereiro de 2020. Lote 9, mês de aniversário, setembro. Mês da emissão da notificação, dezembro de 2019. Período do bloqueio, de 1º de fevereiro de 2020 a 1º de março de 2020. O início da suspensão é mês de março de 2020. Lote 10. Mês de aniversário do beneficiário, outubro. Mês da emissão da notificação, janeiro de 2020. Período do bloqueio, de 1º de março de 2020 a 30 de março de 2020. O início da suspensão é mês de abril de 2020. Lote 11, mês de aniversário, novembro. Mês da emissão da notificação, fevereiro de 2020.
período do bloqueio de 1º de abril de 2020 a 30 de abril de 2020. O início da suspensão do benefício é mês de maio de 2020. E finalmente, lote 12, mês de aniversário do beneficiário, dezembro. Mês da emissão da notificação, março de 2020. Período do bloqueio, de 1º de maio de 2020 a 30 de maio de 2020. O início da suspensão do benefício é mês de junho de 2020. Vejamos a seguir como fazer a inscrição no CadÚnico, que é obrigatória. Neste cadastro ficam registradas informações como características da casa do beneficiário, a identificação e a escolaridade de cada pessoa que mora no local e a situação de trabalho e renda, por exemplo. Para regularizar a situação, o cadastro deve ser feito nos CRAS, que são Centros de Referência da Assistência Social, ou nas Secretarias de Assistência Social dos municípios. Essa inscrição também pode ser feita por outra pessoa que more na mesma casa do beneficiário do BPC, desde que leve os documentos de todos que morem na mesma casa. Nesse caso, é obrigado informar o CPF de todos os moradores da casa. Segundo o Ministério da Cidadania, para facilitar o cadastramento, a recomendação é levar também um comprovante de residência, bem como documentos pessoais de cada morador da casa. O idoso ou deficiente que recebe o BPC, benefício de prestação continuada, que está sem cadastro, poderá ter o seu benefício suspenso e posteriormente ter esse benefício cancelado. Terça-feira, 1º de outubro, começou o prazo do bloqueio do BPC para idosos e deficientes que nasceram em maio e não realizaram a inscrição no CadÚnico, Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Muito obrigado a todos, um forte abraço e até o próximo vídeo.